E aí, galera, estamos aqui ao vivo na twitch.tv/japeta, na live ao vivo. Lembrando, tem live todos os dias, menos quarta e sábado, a partir das 6 da noite. Hoje vamos fazer um vídeo diferente aqui, um react. Estou sem ideias de vídeo e aí me deram esse vídeo aqui para eu reagir. Esse vídeo aqui foi feito pelos meus queridos moderadores, colaboradores aí da live. Johnny Linerck, Anoca 120X Mestre e Bárbara. O JC Nunes que gravou. Vamos ver aqui. Diz eles que conseguiram matar o Oceanid só de Bárbara. Vamos ver, vamos dar uma olhada aqui nessa. Quero ver isso aqui. Eita porra, caralho. Vazou. Vamos ver, vamos ver. Meu Deus do céu. Imune! Já perdeu. Como assim? Ah, tá, quer mostrar. 223 de recarga, level 70. Dano físico e recarga. Meu Deus. Ai, meu Deus. Vamos ver, vamos ver. A build proibida, galera. Já viram a build proibida? Vamos ver essa. Imune! Ah, deu um dano ali, 420. Quanto tempo eu tô perdendo? Imune! Imune! Alguém ganhou 4 mil de dano? Ô, louco! Aí, galera! Vocês que ficam falando aí, ó, Genshin não tem conteúdo? Aí o conteúdo aí, ó, que vocês Não queriam. consegue, né? Olha o conteúdo que vocês queriam aí, ó. Ué, como. Ah, é porque. Ah, entendi agora. Por que vocês estão resetando? Quando vem um javali, vocês não dão conta de matar? Eles falaram que foram mais de 40 atrás, meu Deus. Cara, você não tem mais nada o que fazer não, velho. Já vali counter da Bárbara. Olha lá, agora vai. Confia. Depois eu já falei pros moderadores, ó. Agora, depois desse desafio aí, vai ter que fazer todo mundo de Lisa matar o Eletronid, hein? Quero ver, hein? Tá tudo imune, ó. Tudo imune. Imune! Imune! Tô. Hein? Hã? Quê? Músico! Morreu. Ninguém vai dar ult? Ah, nem precisa, né? Caralho, é muita cura. Olha o tanto de cura, velho. Toda hora, cura. A ult é se ela soltar a skill apelona. Qual a skill apelona? Ah, se demorar muito dá um dano brutal. Ah, é verdade. É que eu não lembro. Ih! Ih, de novo. Caralho, que bosta, hein, velho. Tem que contar com a sorte. Ô, louco, 7.800 de dano. Aí sim, mano. Best hit BR. Ih, o Messi morreu. F, mestre. Renasceu o Bárbara C6. Será que gastou o cooldown de todo mundo? Ou só de uma pessoa? Sofrência assistir isso, velho. Imune. Isso aqui é a prova de que se você fala que o Genshin não tem conteúdo, você tá certo. Quer dizer, não, você tá errado. Olha lá, mano. Aí o conteúdo aí, ó. Olha lá o tanto de tempo ali, ó. Gasto aí. Olha lá o javali, como vem. Depois da Lisa do Eletro, no Eletronid, aí tem que ser a Ember no. A Ember contra o. Hipostase Pyro. Ember contra Hipostase Pyro. Porque o Messi morreu de novo. O Messi tá sendo focado, é? Ember tem dano físico, aí é fácil. É? Quebra lá o. Quebra o negócio Pyro lá. Você vê como que é fácil. Heitor. Quem que é o Heitor aí, ó? Ih, nossa, no último, velho. Nossa. No último, velho. No último. Até acelerou o negócio. Os caras usaram até comida, mano. Olha como que eles são tryhard. Usaram comidinha de dano físico, velho. Esse adiamento da 2.7 não fez bem pra ninguém. É, caralho. Por que só tem um com a 7 da concha? Tem dois, eu acho, com 7 da concha.
Eu acho que os outros não farmou, velho. 5 mil. 12 mil! Eles ainda têm sanidade? Ah, não sei. Acho que não. Aí, não farmaram mesmo não. Aí, ó. Aí, ó. Cadê o compromisso com o desafio, velho? Alguém deu 12 mil de dano ali na cura. Ali. Que não ficaram usando a ult? Pera aí, mas sobre cura conta pra dar o dano, será? Conta. Tipo assim, dá o ult pra contar sobre cura ali e dar mais dano. Só que, nossa, demora pra caralho, né, pra recuperar a ult dela. Eu acho que é essa run, hein? Confia. Ei. Ota, pô! 23k, mano! Tô louco! Aí, ó, quero ver quem consegue aí, ó. Fala dela. Vamos fazer vaquinha desafiar o Japeta a fazer abismo com Bárbara Física. Masoquismo tem limite, pô. Vai, time! É agora! É agora, confia! É agora! Deu. Pegou, matou. Matou. Heitor matou. Olha lá o olho da decepção. Aí sim. Botei fé aí, ó. Palmas pra esses mitos. Johnny Linark, Mestre, JC Nunes e a Anoca. E os times dos moderadores bravos aí que fizeram esse desafio. Agora eu quero desafiar aí, ó, a galera que tá assistindo. Quero ver aí vocês matar também a Bárbara. Ô. Oh. Quero ver vocês matar o Cyanide aí, só de Bárbara também, ó. Quero ver se vocês têm sanidade pra isso. E paciência. E tá lançado o desafio aí, ó. Vocês matarem agora o Eletronid só com a Lisa. Quero ver, hein. Beleza? Então esse vídeo está sendo feito aqui, um react aqui na twitch.tv/japeta. Em live todos os dias, menos participar a partir das 6 da noite. E aí, galera, então o vídeo é esse. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like se você gostou. Tamo junto, até a próxima. Valeu e fui! Falou!